Boa tarde a todos. Vamos assistir agora a esquete da Escola Municipal Maria Virgínia. Bom dia a todas as cores. Dirigida pelas professoras Marília Reis e Fernanda Brás. Tenham todos um bom espetáculo. Meu amigo camaleão acordou de bom humor. Bom dia, sol! Bom dia, flores! Bom dia a todas as cores! Lavou o rosto numa folha cheia de orvalho e mudou sua cor para a cor de rosa, que ele achava a mais bonita de todas, e saiu para o sol contente da vida. Meu amigo camaleão estava feliz porque tinha chegado a primavera, e o sol finalmente, depois de um inverno longo e frio, brilhava alegre no céu. Logo que saiu de casa, o camaleão encontrou o professor Pernilongo. O professor Pernilongo toca violino na orquestra do Teatro Florestal. O camaleão, amável como ele era, resolveu ficar azul como o céu da primavera. Até que numa clareira, o camaleão encontrou o sabiá laranjeira. Nosso amigo bem depressa resolveu mudar de cor. Ficou logo alaranjado, louro, laranja, dourado. E cantando alegremente, lá se foi ainda contente. Na pracinha da floresta, saindo da capelinha, vinha o senhor louva-a-Deus mais a família inteirinha. Ele é um senhor muito sério que não gosta de gracinha. Bom dia, camaleão, mas que cor mais escandalosa. Parece até fantasia para a pele do pessoal. Você devia andar na cor natural. Verde o verde da folha, verde o verde da folha. Você devia fazer o que a natureza ensina. É claro que o nosso amigo resolveu mudar de cor. Ficou logo bem verdinho e foi pelo seu caminho. Vocês agora já sabem como era o camaleão. Bastava que alguém falasse, mudava de opinião. Ficava roxo. Amarelo. Ficava cor de pavão, ficava de toda cor, não sabia dizer não. Por isso, naquele dia, cada vez que se encontrava com algum de seus amigos e que o amigo estranhava a cor com que ele estava, adivinha o que fazia o nosso camaleão, pois ele logo mudava para outro tom. Mudou de rosa. Para azul. De azul para alaranjado. De laranja para verde. De verde para encarnado. Mudou de preto para branco. De branco virou roxinho.
de roxo para amarelo. E até para a cor de vinho. Quando o sol começou a se pôr no horizonte, o camaleão resolveu voltar para casa. Estava cansado do longo passeio e mais cansado ainda de tanto mudar de cor. Entrou na sua casinha, deitou-se para descansar e lá ficou a pensar. Por mais que a gente se esforce, não pode agradar a todos. Alguns gostam de farofa, outros preferem farelo. Uns querem comer maçã, outros preferem mané. Tem quem gosta de sapato, tem quem gosta de chinelo. E se não fosse o gosto, o que seria do amarelo? Por isso, no outro dia, o camaleão levantou-se bem cedinho. Lavou o rosto numa folha cheia de orvalho e mudou sua cor para a cor de rosa, que ele achava a mais bonita de todas, e saiu para o sol contente da vida. Logo que saiu de casa, o camaleão encontrou o sapo Cururu, que é cantor de sucesso na rádio Jovem Floresta. E assim aconteceu o que acabei de contar. Se gostaram, muito bem, se não gostaram, azar. Sem quase nada.
amarelo claro sobre um errado pra me dar amor. No mundo tem tantas cores, são tantos sabores. Me recebe a começou. Passarinho de toda dor, gente de toda cor. Amarelo, rosa e azul, me recebe a começou. Eu sou ciumento, peixe, violento. Minha senta como eu sou.